Futner apresenta 5 passos para ter pés de princesa. Antes de aplicar Futner, remova qualquer produto que esteja nos seus pés. Abra a embalagem de Futner, que contém um par de meias. Coloque as meias Futner. Faça que o produto entre em contato com as áreas que deseja esfoliar, principalmente os calcanhares. Coloque uma meia comum em cima para melhorar os resultados. Aguarde 60 minutos. Tire as meias Futner e lave os pés em água morna até sair todo o produto. Atenção! As meias Futner são de uso único e devem ser descartadas após o uso. Agora é só esperar. A partir do 5º dia, as células mortas e endurecidas da pele começarão a se desprender naturalmente. O processo é natural e não dói. Não use cremes ou lixas durante o processo. E para manter seus pés de princesa, repita o processo a cada 2 meses.